Yeah, António Mendes. Yeah. Pois conheci nas árvores e cada vez os dentes, sim, e António Mendes. Pois amigos, ele é António. Às vezes os gajos fotos porque ele é um demónio. Só faz asneira, de toda a maneira. Tem prós da escola, arma sem gruma por na tila não ter sola. Ele é o Vudilás, o Eminem e o Valate. Ele é uma Ronaldo, nós craque, nós não me sate. O João dá bolas com nebula que nem uma parede. Mas há um sobrinho que fica logo cheio de ser. É um tuquinho, se quiseres autógrafo na cara de um beijinho. António Mendes. É a queireira, bum! António Mendes. É quem lidera. António Mendes, bum! É queireira. António Mendes. De criliteira. 3 anos na indústria, não fomos vistas por 62 aninhos. Era o suficiente para estarmos anjinhos. A minha vida estudar, para os meus pais a roubar, para os indianos acordar e pensavam trabalhar. O prescritório sendo um grande advogado, dava um estúpido, inútil e um drogado. Sou um poeta, ser o melhor é a minha meta. Partir um projetivo tipo grande seta. Não tenho ninhos, tenho manches. Estamos unidos, é tudo o que precisamos. Estou aqui na descompra a mostrar o que sinto. Isto vem tudo do meu instinto, eu não minto, pois é, já. António Mendes, bum, é terra de todo mundo. António Mendes, é quem lidera. António Mendes, é quem lidera. Bum, António Mendes, é quem lidera.